Ora viva, bom dia. Cá estou eu aqui outra vez. Então, hoje eu vim fazer aqui um arroz de salsicha para os mais pequeninos, porque eles não gostam muito do prato que eu fiz antes, que vocês virem que foi à surda. E então eu vim fazer isso para eles. Uma coisa simples, uma coisa rápida, até não nem ia gravar. Mas comecei que também vocês têm filhos pequeninos e sabem fazer isso de certeza. Mas eu quis deixar mais esta receitinha lá no canal. Vai no caso que alguém queira ver e assista ao vídeo. É uma coisa muito simples. Então eu tenho aqui alho e cebola triturada, tenho aqui azeite, polpa de tomate, massa de pimentão, calda de pimenta. Arroz agulha para os pratos assim, gosto de utilizar arroz agulha. Tem aqui salsicha de frango e um Knorr, ok? Tenho aqui um tachinho pequenino. Vou colocar aqui o azeite e vou colocar aqui uma colher do nosso tempero caseiro. Que eu acho que é muito prático, mas também não dá para todos os pratos. Há pratos que receitas que nós queremos e precisamos de picar cebola, mas no caso, como é para crianças, e há crianças um pouco esquisitas com a cebola e o alho, e então eu faço esse tempero. Vou colocar um pouco de açafrão, esqueci-me de misturar, bem pouquinho. E vamos fritar aqui para abrir o sabor. Vamos desmanchar aqui o nosso Knorr. Isso é Knorr de legumes, por acaso, que eu estou colocando aqui. E são os Knorrs que estão vendendo que têm baixo teor de sódio. Agora vou colocar aqui a calda de pimenta, a massa de pimentão, para ficar bem também temperadinho. Lá para, por ser para as crianças, não vamos também fazer de qualquer maneira. Também temos que caprichar e mostrar amor a tudo que nós fazemos aqui na cozinha. Vou colocar aqui a nossa polpa de tomate. Quem tiver tomates bem maduros em casa pode optar por colocar. Também fica muito bom. Podem colocar milho, podem colocar ervilha, podem colocar o que quiserem aqui nesse arroz. Eu vou fazer da maneira mais simples, mas também que não vai deixar de ser gostosa. Essas salsichas agora eu coloco aqui. Sim. Ao cortar, elas vêm com como se diz, tipo uma gordurazinha colada. Eu passo por água essas salsichas antes de colocar na panela. E agora vamos colocar aqui o arroz. Vamos abater aqui o lume e vamos mexer aqui um pouco. Como virem, eu não coloquei sal. Porque está assim bem temperado e tem o Knorr, vamos já ver depois como fica. Vou escoar aqui a água.
E como sempre, eu coloco uma de arroz e duas de água. Pelo menos eu tenho feito assim e nunca o arroz me deixa mal. Pronto. Vamos colocar agora as duas tirinhas de água para uma de arroz. Pronto. Agora vamos mexer para ficar tudo bem mexidinho. Pronto. Agora vamos abater o lume e vamos deixar que coza lentamente, porque o arroz é dos pratos que não quer uma cozedura rápida. Se repararem, quando cozem o arroz à pressa, o arroz não sai bem cozido, sai metade cozido e metade cru. O arroz é dos... quando eu faço arroz, eu faço sempre com lume batido, para ir cozendo à uma e lentamente, ok? Fogão abatido, no mínimo, vamos tapar, tirar daqui essa colher, deixar assim uma gritinha e depois, quando ficar quase, quase pronto, eu mostro e digo se coloquei sal. E assim fica o nosso arroz com salsichas, como podem ver, ó, fica bem soltinho o arroz, as salsichas, ó. Eu coloquei um pouquinho de sal, bem pouquinho mesmo, porque estava mesmo sem gosto. E cá está o nosso arroz de salsicha. Eu espero que gostem desta receitinha muito simples, muito prática, que as crianças adorem. Agora nas férias é uma boa opção para fazer, para elas comerem em casa. Deem um like, compartilhem, se inscrevam no canal. Muitos beijinhos e até outro vídeo.